Salve, galera! Estamos aqui, Suricatos in Concert. Galera, nome Suricatos é porque nós temos um grupo aqui de amigos, né? Cujo nome é Suricatos. E nós estamos fazendo um in concert, por isso Suricatos in Concert. Né? Estamos esperando aí, bolamos um repertóriozinho aqui. Sabadão, essa quarentena aí que tá vindo para molar nossas vidas, então a gente resolveu se reunir aqui, fazer uns louvores aí, para dar uma descontraída, uma acabada com o tédio. Estamos só esperando a galera entrar aí e logo mais a gente vai de música aí. E tamo junto, espero que vocês gostem aí. Ah, e vão dando um salve aí, como é que tá chegando o som, se tá bacana. Vai dando um feedback pra gente aí, que aí a gente vai arrumando aqui, certo? Queremos agradecer nessa live o departamento do executivo, tia Cione, que tão boldosamente cedeu a sua garagem para essa live acontecer. Verdade. E é isso aí, tamo junto. Gostaria também de deixar explícito que nós estamos com um suricato a menos. Seria o Israel Cipriano, que hoje não pôde estar aqui, mas só fazendo essa menção honrosa aí para ele também, porque ele faz parte disso tudo aqui também. Fala aqui, né? Mas já que ninguém fala, apresentar a galera aqui. Ao vivo é assim mesmo. Apresentar a galera aqui no nosso percussão carrom, o Suricato Estevam. Aqui no vocal, Suricato Nathan, Suricato Natan. Eu aqui nos teclados, Suricato Will. Aqui nós temos a cavalaria, o apoio, a Kim, que não é um suricato, mas está fazendo a participação aqui. E temos ali a nossa mídia, a Bruna, que também está dando essa força para nós aí hoje, essa correria aí. E é isso aí, gente. Daqui a pouco, quem sabe, não sabemos ainda, talvez o executivo apareça para dar um oi por aqui também. Mas isso depende do executivo, porque quem pode, manda, quem não pode, obedece. É isso aí. Fala, pessoal, como o Wilson já me apresentou, eu sou o Natan. Nós estamos aqui nesse momento de adoração, esperamos que você possa curtir, possa sentir a presença de Deus aí na sua casa. E nós queremos aproveitar aqui esse momento
e pedir para vocês nos ajudarem em oração pela vida de um pastor amigo nosso, que é o pastor Nelson, pastor aqui do nosso irmão Estevam, que ele está com Covid, e a família pediu para a gente estar intercedendo aí pela vida dele. Amém? Vamos orar nesse momento. Senhor Deus e Pai, nesse momento nós colocamos nas suas mãos a vida do pastor Nelson, Senhor. Nós sabemos, Pai, como a obra que ele tem realizado é uma obra linda, é uma obra que vem de Ti. Então, Senhor, se essa doença, ela tem tentado paralisar essa obra, que ela seja repreendida agora em nome de Jesus. Nós declaramos, Senhor, sobre a vida do pastor Nelson a cura. Nós ordenamos, Senhor, para que esse vírus da Covid-19 vá embora. Em o nome de Jesus, que o Senhor dê sabedoria, que o Senhor dê discernimento aos médicos, que eles possam, Senhor Deus, fazer da forma mais correta, Senhor. Mas que acima de tudo, não venha ser a mão dos médicos, mas venha ser a sua mão, Senhor. E que nós possamos ver ele contando testemunho de vitória, Senhor, com uma boa recuperação. Em nome de Jesus, Pai, que a partir desse momento ele receba fôlego de vida, Senhor. Que o Senhor sopre nas suas narinas o ar, Senhor meu Deus, que vai restaurar os seus pulmões. Em nome de Jesus. Amém. E é isso aí. Let's groove. Prova de
pessoal, como é que vocês estão nos ouvindo? O som tá bom? A nossa produção tá aqui acompanhando aqui as mensagens. Como é que tá aí, produção? Tá chegando a voz, gente? Tá tudo certinho? Thank you.
Som. E agora está melhor? Som. Som. Galera, meu microfone melhorou? Era o meu, era do Natan. Ah, agora está melhor. Som. Ei, só um teste. O meu tá bom, pessoal. Tá muito alto, tá muito baixo. Tô gritando muito. Podem dar o feedback aí que a gente arruma aqui. Isso aí, galera. O pessoal vai chegando aí também. Se você tá curtindo aí, ajuda a gente aí. Manda aí para alguém aí que talvez esteja precisando de uma palavra amiga aí, né? Nesse tempo de pandemia aí, a gente só vê desgraça. E a ideia disso daqui foi, além de reunir, né, os amigos aqui e fazer um som, é proporcionar, de certa forma, um entretenimento, né? Para que a gente saia dessa pilha de Covid. A gente sabe que a doença tá aí. A gente sabe que a situação, ela vem. Mas a gente crê num Deus que pode fazer todas as coisas, né? Então, por mais que a gente saiba que tem a doença, que tem todo esse tipo de coisa, que a gente deve ficar em casa, a gente tem que elevar os nossos pensamentos a Deus. Então, manda aí essa live aí para alguém também que você acha que vai precisar, para curtir um som, espairecer um pouco as ideias, ouvir uma palavra aqui através de louvor dessas canções aqui. E vamos se edificar junto aí. Tu és o Senhor de tudo que sou.
poder sobre a escuridão, sobre os sonhos meus. Tu és o Senhor de tudo que sou. Opa, chegou a pizza. Boa. Só. Show de bola. Glória. Maravilha, perfeito. Glória a Deus. Que legal. Essa live fica salva, né? É isso aí, galera. A gente vai fazer mais algumas musiquinhas aí ainda. Gente, vamos interagindo na live com a gente aí. Se você tem algum pedido de oração aí, a gente não vai conseguir ler todos, mas pode mandar seu pedido de oração aí. Daqui a pouco a gente vai fazer um período de oração aqui. A gente vai orar aí pela galera aí que tá com os pedidos de oração aí. Isso aí. Se alguém tiver pedido de oração, pode mandar. Se alguém tiver pergunta também, pode mandar também. A gente está fazendo essa live aqui de brincadeira aqui com a galera, mas por mais que seja brincadeira aqui, uma comunhão nossa aqui, o negócio é sério. Então, se você tem algum pedido de oração, pode mandar aí. A gente vai estar intercedendo pelos teus pedidos. Se você tiver alguma dúvida também, pode mandar pra gente e a gente vai interagindo aí, vamos conversando. E bora de música, bora de música. Isso. Thank you.
meus problemas, eu não morrerei. Com Jesus eu vou além, ainda que a figueira não floresça, não haja frutos na videira, eu não temerei não. Você que para além das nuvens, o sol não deixou de brilhar, só porque a Covid apareceu. Minha vida está em Deus. Eu sei que tudo faço em Deus. E é Ele quem me fortalece. Como que nós vamos? Eu vou seguir com fé. Com meu Deus eu vou para a rocha mais alta que eu. Eu sei pra onde vou. Como águia vou pras alturas. Preciso pra sentir a paz dentro do meu coração, ainda que a lua adormeça, não haja brilho nas estrelas, eu não temerei não. Para além das nuvens, o sol não deixou de brilhar, só porque o Covid apareceu. Minha vida está em Deus. Eu sei que tudo posso em Deus. E é Ele quem me fortalece. Eu vou seguir com fé. Com meu Deus eu vou para a rocha mais alta que eu. Eu sei pra onde vou. Como águia vou nas alturas. E aí, galera? Deixa eu falar.
É muito legal aqui, porque uma parada que a gente para e presta atenção, todas essas músicas aqui, ela tá ligada, na verdade, a você ter fé, a não desistir, a você prosseguir. E, cara, a gente nem parou para pensar, de certa forma, diretamente isso, né? A gente simplesmente foi colocando, viu que foi fluindo, uma coisa foi puxando a outra. Eu acho que isso é questão do espírito que vai conduzindo a gente. Então, se um tema que existe aqui, uma palavra, já de antemão, é com certeza, cara, tenha fé, não desista. Porque por mais que os tempos são maus, a nossa fé não está baseada somente aqui nessa terra. Nossa fé está principalmente baseada naquilo que está no porvir, certo? Mas até então, Deus está sempre do nosso lado, Jesus está do nosso lado, e é muito bom ter Ele ao nosso lado, certo? Então manda bala aí. Yeah.
só você me satisfaz. Para onde ir se só você me traz a paz? Descobri em ti o real sentido da vida. Descobri que a vida sem você é uma mentira. Como uma criança perdida na multidão, sem direção, você me deu a mão. Senhor, agora eu sei que andei errado. Preciso da tua ajuda, por favor, fica aqui do meu lado. Só você me traz paz. Eu preciso te ter ao meu lado. Temos ainda mais dois sets de músicas. Será que vocês vão aguentar ouvir a gente aqui? Ixi, a gente gritando, hein? Meu Deus, meu Deus. Amém. Como a gente deu uma pausa aqui, queria aproveitar para deixar uma passagem, uma reflexão rapidinho enquanto a gente se prepara aí. Que eu esqueci qual que é o repertório da segunda parte. Alguém me ajuda. Mas, queria... Produção, me ajuda aí, produção. A Bíblia nos fala lá em Salmos 46 que Deus é o nosso refúgio e a nossa fortaleza, o nosso socorro bem presente na hora da angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio delas. Jamais será abalado. Ele nos ajudará ao romper da manhã. E eu esqueci o resto. Mas o importante é que essa passagem nos mostra que nós precisamos confiar em Deus. Sabemos que não é fácil confiar. Porque quando me dizem a palavra confiar, eu entendo que tem que ser algo às cegas. E muitas vezes quando alguém chega pra gente e fala assim, ô, vamos ali comigo, a primeira coisa que a gente fala é, vamos ali aonde? Não, talvez por a gente querer saber, ou talvez por a gente não confiar, mas com Deus nós precisamos descansar e precisamos confiar. Quando Ele nos disser, vamos ali comigo, ou quando Ele pedir, filho, faça, ou filho, não faça, nós precisamos confiar que a vontade dEle é boa, é perfeita, é agradável. Em outra passagem diz que uns confiam em carros, e nós, outros confiam em cavalos, mas nós fazemos menção do nome do Senhor. É o nome que está acima de todo nome. Então nessa noite eu não sei como está o seu coração, talvez você esteja aflito, talvez você esteja desesperançoso, com medo do que vai ser amanhã, mas em nome de Jesus descansa, porque maior é o que está em nós do que aquele que está no mundo. E aquele que começou a boa obra em nós, ele há de cumprir. E o salmista Davi disse, eu já fui jovem e hoje eu sou velho, mas eu nunca vi o justo passar fome e nem a sua descendência mendigar o pão. Então, eu não sei como Deus vai fazer, o que vai acontecer, mas confie, porque Ele tem controle de tudo em suas mãos. Amém. E Boris... de worship aqui. Vamos lá. Ouvi o meu Senhor bater na porta e o meu coração queimou.
Deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar. Deixa queimar, deixa queimar. Deixa queimar, deixa queimar. Deixa queimar, deixa queimar. Deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar.
Deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar. Aleluia.
Pode ser. Amém. Do amor de Deus, na paz que leva até o céu, na ternura do amanhecer, na força e luz do seu separar do seu amor, meu Cristo, nada.
falará. No teu amor, meu Cristo, nada vai. Separa o seu amor, meu Cristo, nada vai. Então, gente, vocês estão aí assistindo a live, estão curtindo, como vai? Gostaria de mandar um abraço a todos que estão assistindo a live. Nós somos gratos, né, a todos que estão assistindo. Gostaríamos muito de abrir os olhos, né? Para que nós estejamos orando pelas pessoas que estão com Covid, a todos que estão sofrendo com essa situação. Nós sabemos que não é fácil, mas nós cremos que há um Deus poderoso acima de tudo, que nos guarda, que nos livra de todo mal, um Deus que não nos deixa faltar, mas é aquele Deus que nos guarda mesmo de toda a situação. E nós cremos que o nosso Deus um dia irá nos buscar e tem preparado uma morada para cada um de nós. E isso que nos traz esperança, isso que nos traz a força para lutar pelos nossos desafios, pelas situações que nós estamos vivendo. Então, que você possa, em nome de Jesus, enviar esse link para as pessoas que você sabe que está precisando de uma palavra amiga, precisando ouvir alguma coisa nova de Deus, que você envie para essas pessoas, porque nós sabemos que Deus tem um propósito para este grupo, Deus tem um propósito nessa live, amém? Glória a Deus. Sua memória, ninguém vê o mundo somente para sofrer. Tenha fé, existe um tempo bom preparado pra você. Existe sim, ele sou. Você vai viver o bom momento.
desistir de viver, vai. Não vai parar e deixar tudo para trás, vai. Desanimar, vai. Enlouquecer, vai. Enlouquecer e esquecer do seu projeto que tanto corri atrás. Não, você não vai. Acho que houver, não desista. Seu bom momento pode estar dançando do seu lado na pista. Então dance com a vida pra que o seu bom momento exista. Planeje, realiza, mesa, farta, boa comida, roupa nova, calça, o tênis, a camisa. É sempre um bom momento, a conquista do que se precisa. O Natal dos seus sonhos pode já ter passado. O ano da vitória ainda não foi conquistado. Pisar na areia, entrar no mar, sair todo molhado. Sentir na pele o calor do sol. No domingo à tarde, no campo de futebol. Deitar na grama e ver as crianças correr. Ter a certeza que é da maneira certa que está se envelhecer. Seja qual for o momento, lembre de um bom tempo. Cante a canção agora mesmo, pode ser o tempo. Com lágrimas nos olhos que não foi uma história bela. Quantas vezes parei porque cansei. Quantas vezes chorei porque tive medo. Quantas vezes, nem sei quantas vezes. Meu bom Senhor, só Tu sabe quantas vezes. Meus ombros sangram por causa das feridas que neles se abriram. Esse é o preço por carregar o peso do concílio. Mas eu não desisto, não vou largar no chão a cada aliança. Pois a marca da promessa está sobre minha testa. Meus pés inchados doem de tanto caminhar. Mas vou ignorar, pois tenho lutas pra travar. Deixa sangrar, pois a força que está em mim já pode suportar. As dores do mundo já posso suportar. As guerras, as aflições já posso suportar. Pela força que me está, já posso suportar, já posso suportar. O maior dos espíritos habita em mim. Eu sou a casa que ele escolheu para morar. Por causa disso, já posso suportar. No final de tudo, no final de tudo.
tudo eu vou poder dizer que lutei o bom combate, eu acabei a carreira, guardei a fé, pude terminar a minha batalha em pé. Um dia desses que eu não sei ao certo qual é, isso acontecer até lá, não deixarei de acreditar que maior é que está em mim do que está no mundo. Sendo assim, eu enfrento tudo, por um silêncio, um imundo, excluído agora é aceitável, fortalecer seu frágil, imaginável, é o que ainda se reserva pros que creem. Maravilhas e vitórias dignas de um rei, então buscarei quantas vitórias eu puder e lhe dedicarei. Força intermitente que as obtive, mesmo nos dias de crise e dias infelizes, trarei o recuo que meu Deus, seu vida está morto. Seu espírito habita meu corpo, eu estou nele e ele me por isso canto. As dores do mundo já posso suportar, as guerras e aflições já posso suportar, pela força que em mim está, já posso suportar, já posso suportar. O maior dos espíritos habita em mim, e sou a casa que ele escolheu para morar. Por causa disso, já posso suportar. Sei que as aflições e tribulações que passo aqui jamais vão se comparar com a glória que há de se revelar. As dores do mundo já posso suportar, as guerras e aflições já posso suportar. Que em mim está, já posso suportar, já posso suportar. O maior dos espíritos habita em mim, eu sou a casa que ele escolheu para morar. Por causa disso, já posso suportar. O maior dos espíritos habita em mim, eu sou a casa que ele escolheu para morar. Por causa disso, já posso suportar. O maior dos espíritos habita em mim, eu sou a casa que ele escolheu para morar. Por causa disso, já posso suportar, já posso suportar, já posso suportar, já posso suportar, já posso suportar. Amém. É, gente, infelizmente nossa live está chegando ao fim. Ah! Poxa! Dá até para ouvir vocês falando ah, daí. É, a gente ainda tem mais uma música, mas antes a gente queria fazer mais um momento de clamor aqui. E quem sabe, né? A gente possa fazer mais lives como essa, que eu acho que foi bem legal. Suricato em Concert. Ficou bem legal. Foi uma live assim, a gente marcou. Não digo de última hora, senão vai parecer que a gente não nos preparou, não é isso? Mas é que a gente marcou, o quê? Tem uma semana e meia, mais ou menos, né? Foi exato. Um negócio assim que, tipo, a gente, vamos fazer um negócio só nós, aí vamos fazer uma live, aí vamos ensaiar então, vamos fazer um negócio legal, aí foi o que virou. Aí o Wilson tinha um estúdio em casa, aí a gente já aproveitou e vamos marcha. Vamos usar. Tinha um estúdio, aí o executivo cedeu aqui o espaço. Garagem Concert aqui. E aí estamos aí, né? A gente viu aqui que vocês participaram, gostaram, e eu creio que é bênção para vocês, para nós. E a gente pode marcar outras aí. Mas antes, vamos fazer um momento de intercessão. Beleza. Passa a bola pro pastor Wilson. Misericórdia. Não sei se você mandou aqui, eu não estou acompanhando muito aqui, como eu estou aqui tocando. Se você mandou seu pedido de oração, se você mandou seu pedido de oração, nós vamos orar por você agora. Se você não mandou, mas
você tem algum pedido aí, que você possa elevar o seu pensamento ao Senhor neste momento, para que nós possamos apresentar os nossos pedidos de oração, né, apresentar os governantes do nosso país, né? A gente sabe, nós sabemos, né, que tem aí uma galera que gosta, outra que não gosta, mas em tudo nós temos que orar e pedir para que Deus coloque as suas mãos sobre a nossa nação, né, sobre o nosso governo, para que a gente não venha a ser roubado, para que a gente não venha a ser, né, roubado, tirado tudo, né, que Deus tem para a nossa nação, Brasil, que nós possamos estar intercedendo aí por esses impostos abusivos, por um monte de coisa que tem vindo aí por consequência da doença, orando também pelos enfermos aí. A gente tem o pastor do nosso amigo Estevam aqui, que está numa situação ruim, nós também queremos está orando por ele novamente. O nome dele é Pastor Nelson. Vamos estar apresentando a vida dele e de tantos outros, né? Tantas outras pessoas aí, homens, mulheres, crianças que estão sendo assolados por essa doença, que estão tendo a dificuldade por conta dessa pandemia, né? Creio que todos nós temos sido assolados, alguns com a doença, outro com os impostos, outro com as dificuldades. Mas como nós cantamos aqui, que nós possamos suportar essas dificuldades aí, porque, como a gente sempre fala, tem mais Deus para dar do que o diabo para tirar. Então, que nós possamos estar intercedendo, a oração é a chave do negócio. Então, tem até uma música do Denis Soares, né? Deus tem vitória por crente que ora. E nós sabemos que nós só podemos ter vitória, nós só podemos conquistar as coisas com o poder da oração. Então, nós queremos orar por cura, para você que tem um pedido aí na sua casa. Talvez você não escreveu aqui, talvez você não falou esse pedido com ninguém, mas apresente esse pedido a Deus, porque Ele é fiel e justo, e a palavra nos afirma que quando nós pedimos algo de todo o coração, crendo que Deus pode fazer, Ele é fiel e justo para cumprir. Então, nos ajude em oração neste momento, para que Deus possa, através do seu Espírito, interceder pelas nossas vidas. Amém? Então oremos. Senhor, em nome de Jesus, Pai, nós te damos graças e te agradecemos porque o Senhor, mais uma vez, Pai, deu a oportunidade para que nós estivéssemos aqui. Senhor, talvez de uma forma despretensiosa, mas, Senhor, antes de que nós tivéssemos marcado, antes de que nós tivéssemos orado, antes de que nós tivéssemos feito qualquer coisa, o Senhor já tinha sonhado com esse dia. E o Senhor tinha marcado esse dia, Senhor, para que nós, nesse dia, orássemos, Senhor, pela vida das pessoas que estão assistindo aqui. Senhor, em nome de Jesus, essa pessoa que está assistindo, talvez tenha um pedido, Pai, que ela não contou para ninguém, e só o Senhor e ela sabe o que ela tem passado, o que ela tem pedido, a necessidade dela. Senhor, em nome de Jesus, eu te peço, Pai, que o Senhor possa olhar, Senhor, para o coração dessa pessoa. Espírito Santo, visita esse coração agora, em nome de Jesus, Senhor, num momento, Senhor, onde tantos estão pedindo, estão perdendo as esperanças. Senhor, que o Senhor possa ser o nosso consolo. Senhor, em nome de Jesus, derrama a esperança, derrama, Senhor, o amor, Senhor, o vigor. Senhor, em nome de Jesus, num momento como esse, nós não podemos nos desanimar, nós não podemos, Pai, fraquejar. Senhor, em nome de Jesus, dá força dos altos céus. Senhor, em nome de Jesus, nós pedimos, Senhor, pela, Senhor, nossa nação. Senhor, abençoa os governantes para que nós não venhamos ser roubados. Senhor, em nome de Jesus, não estou orando aqui, Senhor, por um partido político, por um político, Senhor, ou por, Senhor, alguma ideologia, mas estou orando pela nossa nação, Senhor, que tem sido assolada por essa doença, tem sido, Senhor, assolada pela corrupção, Senhor, por essa roubalheira, Senhor, independente, Senhor, de políticos, de partido. Nós te pedimos, Pai, para que o Senhor coloque as tuas mãos, Deus, em nome de Jesus, nessa nação, para que nós não venhamos ser roubados, Senhor, para que nós venhamos ser libertos, Senhor, para que nós possamos desfrutar de tudo que o Senhor conquistou por nós, Senhor, naquela cruz. Senhor, em nome de Jesus, abençoa essa pessoa que precisa de cura. Senhor, vai de encontro a essa pessoa que está desesperada, Senhor, talvez, Senhor, não tem para onde correr, não tem o recurso. Senhor, em nome de Jesus, abençoa, Senhor, a vida do pastor Nelson. Visita, Pai, a vida dele neste momento. Senhor, de tantos outros, Pai, que estão entubados, que estão nas UTIs, que estão hospitalados. Senhor, em nome de Jesus, que o Senhor
possa, Pai, visitar, Senhor, os enfermos. Senhor, em nome de Jesus, for operar milagres. Senhor, o Senhor continua sendo Deus, o Senhor continua sendo bom. E, Senhor, nós queremos viver para desfrutar, Senhor, e ver, Senhor, os teus milagres, as suas maravilhas na vida dos nossos irmãos. Senhor, em nome de Jesus, que o Senhor possa visitar com libertação, visitar com cura, Senhor, com restauração. Pessoas, Senhor, que têm sido presas, Senhor, neste momento de pandemia, Senhor, nas suas mentes, com síndrome do pânico. Senhor, pessoas que têm, Senhor, ficado depressivas. Senhor, pessoas que estão, Pai, adoentadas, Senhor, no seu psicológico. Senhor, que o Senhor possa visitar, Senhor, essas pessoas também. Senhor, e que nós possamos estar firmes, Senhor, crendo na promessa, Senhor, que um dia o Senhor voltará para nos buscar. Senhor, nós agradecemos, Pai, por tudo. Visita, Senhor, essas pessoas. Em nome de Jesus, Senhor, e que onde a nossa voz, Senhor, não só nessa live, Senhor, mas nessa rua, onde nós estamos aqui, onde a nossa música chegar, onde a nossa voz chegar, Senhor, o seu Espírito também chegue ali, levando restauração, levando cura, levando libertação, levando o seu amor, levando a esperança através desses louvores, levando a salvação, Pai, e em tudo, Senhor, o seu nome seja glorificado e exaltado, Pai. Em nome de Jesus, nós te agradecemos, Deus. Amém. Isso, agora sim. Eu não sou do vocal, né? Bora de última música, então, já para encerrar. É legal que o nome dessa música é Meu Novo Lar. E foi como eu falei no início da live. E para fechar agora, reafirmando. Por todas as dificuldades que a gente passa aqui, a gente crê que, de fato, Deus está conosco. Que em todas as coisas, Ele nos ajuda, nos consola, nos conforta, nos dá sabedoria. Mas o principal é que a base da nossa fé sempre vai ser na Nova Jerusalém, sempre vai ser após aqui da terra, uma vida eterna com Cristo, onde não haverá mais choro, nem pranto, nem dor, nem tristeza, e toda lágrima será enxugada. Essa é a base da nossa fé. É esse o objetivo, é a esperança que a gente tem que ter. Amém? Então medita nessa letra e adora ao nosso Senhor Deus. Quando o Evangelho da Cruz for pregado para toda a raça, toda a língua, todas as nações, então virá o fim, e com poder e grande glória Ele virá. Virá para buscar a sua noiva adornada, e encontraremos com Ele nas nuvens, e moraremos com Ele na glória. Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Aleluia. Chegando o dia, eu sei, em que meu Jesus a este mundo vai voltar. Eu quero também, junto com os remidos do Rei, um céu de luz desfrutar. Esperar.
breve virá, breve virá. Ele vem e vem pra me buscar. Breve virá, breve virá, breve virá. Encerrar. Primeiro queria agradecer a nossa diretora que liberou o espaço. Ela chegou bem na hora. A tia Cione. Olha lá, dá um. É, você tem que ir mais pra cá, tem que ir mais pra cá. Faz só assim, ó. Aê! Beleza. Agradecer a tia Cione que liberou a casa aqui, o Estevam, meu primo. O Wilsinho, meu primo, a Kim, minha prima. Meus irmãos em Cristo, nossa família, né, nossos irmãos de outra mãe, que a gente brinca, todo mundo que se empenhou. E vocês que participaram aí, mandar um abraço. Deixa eu ver quem está aqui. É que os comentários não dá para ver, os comentários mais antigos. Então dá para ver que a tia Lilian está aqui. Tia, Deus abençoe, um beijo, um abraço. Minha avó, linda, te amo. A irmã Alessandra Marques, Deus abençoe, um abraço, Alessandra. A Cristiane. Cristiane, Deus abençoe. A Tati, lá da igreja. Tati, Deus abençoe. Um abração. E é isso aí. Os demais que talvez entraram, que eu não consegui ver aqui pelo comentário. Eu acho que minha mãe entrou, minha tia Rita entrou. Acho que a tia da Bruna, que é a Elane, entrou também. Deus abençoe. Um beijo e um abraço a vocês. O Gustavo. Gustavo, quem mais? Vocês viram? Minha tia. Minha tia Alessandreia. A Tati Righetti também. A minha avó também entrou, Maria também. A avó Maria também, do Will, nós agradecemos. A vó Júlia também entrou. Nós queremos agradecer a todos, o carinho de todos. E agradecer toda a equipe, né? O técnico de som que está ali, o nosso produtor que está ali. Estou profetizando. Profetizamos. Nosso empresário. E que esperem para mais um próximo Suricatos em Concert. É isso aí, galera. Muito obrigado. Deus abençoe a todos. Fiquei todo mundo com Deus. Nada a falar, somente agradecer. Muito obrigado mesmo. É, isso aí, gente. Juntos contra o corona. Se cuidem, tá? E, gente, obrigado por ficarem até aqui com a gente. Essa live vai ficar salva. Compartilha aí com quem você acha que precisa, que isso daqui que a gente fez foi algo que Deus colocou pra gente levar uma palavra de esperança, né? Então, que Deus possa abençoar seu coração. Ótima noite e até a próxima, gente.